eu cantei de suar, cara. Canta igualzinho. Eu gosto de cantar tudo suado. Fala muito legal isso. Início da rodada. O lado de não pegou a capelinha. Aqui, rapaz. Ih, tô de um, pedra. Tá aí, ô, velho. Ah, dá pra pegar ele. Ó, varei ele. A equipe Bravo venceu. Varei ele, velho. Início da rodada. Tem que matar. Everybody. Everybody, o cara fala, tem que matar. Away, no way. Uau! Gravou? Aí tem um aí, jogando aí, ó. Pedro, acho que tem um, gente. Caraca, velho. O nível mais natural que eu já dei. Muito bom. Aqui, agora tá aqui. Vou entrar na top 5 agora. Tô gravando. Apareça, Medita! Tá miado na fazinha, miado. Ganada! A equipe Bravo venceu. Pare, ou sem gomer. Como que era essa música, cara? Início da rodada. Eu esqueci, mano. Esse pare, ou sem na mesa. É, pare. Olha essa música, essa música é da hora. Pera, uma musiquinha na One Page. Olha aqui embaixo, hein. Tá vivo? É não. Aê! Nossa! Tá viado. Não, mas ele pegou de costas. Não viu trocar tiro com ele, não? Eu vi, mas tá na hora que eu caí, eu tava meio com rabosa de tomada. Aí, pera. Aí, rapaz. Embaixo? É, aí. Tá embaixo mesmo, cara. Não vou mais embaixo. Plantando embaixo. Deixa ele plantar. Plantando com o respaldo de nós. A bomba foi plantada. E olha lá, estática de crave, tio. Pega nele na porta que... Tá no respaldo nosso, cara. Um defuso, vai pra cima dele. Vai pra bosta. Mais fácil roubar doce de menino de um mês de idade. A equipe Bravo venceu. Nada deu. Roubar doce do Yuri é melhor ainda. Revelação. What I get this is. Início da rodada. Vamos matar, hein? Vamos matar, hein? Quebra, tá quebrada. O vento que tem já tá lá na casa do caralho. É, aí vem que tem é boa. Não, é aqui mesmo, né? Não? É segue. Vou prosseguir com minha equipe. Vocês estão roubando meu filho? Que da hora, cara. É melhor roubar do que gerar um morrer, né? Pé da torre. Eu ia matar ele. Esse é meu, esse é meu. Esse é meu, hein? Que isso, Hulk? Esse não é meu, não. Ah, eu sou agressivo, mano. Joga muito leque, depois passa o seu canal. Tá vindo, rapaz. Inimigo atingido. Ah, meu Deus, tô red ali, cara. Ô, tu tá sozinho. A bomba foi plantada. Não. Muito obrigado. Se não sair no meio, você é só puxar o seu.
Agora me fala o que é que você quer. Tá aí, tá aí, tá aí. Toma. Ele pulou um pouco, hein? Não, inverso. Mentira, dá impressão. Isso. Randal, vai. A equipe Bravo venceu. Então, início da rodada. O Craig do Cravo, que é o Craig dele, viu? Depois é que ele... Não, é um a mais, é um a mais. É, um a mais. Eu tô dando pra morte dele. Nossa, meu Deus. Tome também. Tá boato. Tem um aí, Kraven. Tem um aí, deixando na minha. Tá lá ainda. Tá. Porra, bacana. Ah, o cara nem viu no cara que eu tive ali. A Bruce chamou pra subir. A Bruce tá subindo, a Bruce. Subindo aonde? Caridade. Ali. Subindo aonde, cara? Tava subindo naquela escadinha amarela. Esquerda, porta. Aí. Direito. O Kiko Bravo venceu. Eu falei. Início da rodada. Deve ficar bolado com o Superman que os caras levam. Tudo de gelo aí, ó. Avança no meio. Tá só o Mi da flag. Inimigo atingido. Pana. Aí, recorre. Cara lixo, velho. Pessoal, qual o nosso? Ah, tá mortado. Vai, tenta aí. Ah, não, pronta não. Esqueci como é que sobe aqui. Ó. Oh. Oh. Oi? Pesa tudo. O S2. Oi. A notícia sobre o seu aqui, doido. Aí, tá. Equipe Bravo venceu. Eita. Ah, tá bom. Texto do Relém. É não, mano. Então, galera. Hoje eu recebi um pedido de três antigos daquilo. Ah, eu...